Tell me because of Ben. Está ali ao fundo do horizonte uma casa de banho. Não vi a hora de urinar. Desde segunda-feira. Mas tenho-me aguentado, porque eu não desisto. E quando decidi finalmente pôr o menino a chorar, eu olhei por acaso. E ali está ela. E é uma sensação boa ver o urinol passado 2 semanas sem urinar. Ganda maluco! Isto foi golfinho.